Fala pessoal, rapaz, só coisa de doido mesmo. Chegando aqui de noite, o parceiro tá vindo acolá de canoa ainda, subindo o rio. Aí vem ele ali, né, embaixo. Já cheguei aqui num ponto, tentar montar o acampamento aqui. Rapaz, e ó, chuva, já chegamos daquele jeito. Acompanha aí. Escolhemos um lugarzinho aqui. As canoas estão ali embaixo. O rio aí, um alto. E a chuva tá caindo e a gente vai montar esse acampamento na chuva mesmo. Bora ver, né? Aqui a barraca do Igor já tá montada. Que tal, Igão? Ei, só tu é, pastor. Bom demais. Aí, aqui a minha. Olha aí. Luxo. Pedinhazinha aí no jeito. Arrumado. Pegamos aquela chuva. E aí nós chegamos a uma conclusão. Que vale a pena. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Primeira alinhada. Olha aqui, ó. Já saindo aqui, já dando efeito aqui, ó. Sabe por quê? Quem fica em casa não pega peixe. Olha aí.
Pra que melhor? Pra que melhor?